coração aqui viemos te louvar. Nossa vida em alegria nós queremos consagrar. Por tantas graças, obrigado, Pai de amor. Da tua bênção, ó Senhor, é aqui de novo e de voltar. E o Pernambuco tá em peso! Viva! Viva! Viva o Divino Pai Eterno! Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno! De coração aqui viemos te louvar. Nossa vida e alegria nós queremos consagrar. Por tantas graças, obrigado, Pai de amor. Da tua bênção, ó Senhor, e aqui de novo hein, de voltar. Canta, canta, meu povo! Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno! Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno! Que coisa boa, que coisa boa, que bênção do Pai Eterno! Nós estamos ao vivo! Ao vivo! Viva! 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 Viva o Divino Pai Eterno! Tá bonito, olha lá! Viva! Viva! Viva o Divino Pai Eterno! Viva o Divino Pai Eterno! Que coisa linda e maravilhosa! Nós estamos aqui hoje com um santuário cheio, só gente bonita, só gente animada, só gente bacana, as meninas que vieram lá do Pernambuco, da Paraíba, que vieram do Nordeste, todos elas vieram rezar com o Pai Eterno. Maravilha, Pai, maravilha, são mães de família, são irmãs, são amigas, são avós, são companheiras de igreja, um povo bom, amigos também, companheiros, todos juntos aqui no Santuário Basílica do Pai Eterno. O santuário está um jardim de flores, com tantas belas flores, margaridas, jasmins, orquídeas, todas aqui, belíssima, belíssimo. O Santuário do Divino Pai Eterno está em festa, hein? Santuário Basílica nesta noite de quinta-feira, ao vivo, quinta-feira, dia 25 de abril, ao vivo, e elas vieram de longe para rezar conosco, para rezar conosco. Então você breve nesse momento para conversar com todo mundo aqui, para conversar com todo mundo aqui. É bênção do Divino Pai Eterno. E você que está em casa, liga agora no telefone que vai aparecer aqui, ó, 62-3506-9800. Vou repetir comigo: 62-3506-9800. É o telefone da família dos filhos e filhas do Pai Eterno. Você liga, faz a sua parte, faz o seu cadastro e ajuda com 10, 20, 30, 50, 60, quanto você puder. Não vai se apertar, não vai se endividar, é quanto você puder. Mas ajude, ajude, todo mundo ajudando. Mostra para as meninas aqui, o diretor, como é que está ficando a obra lá, para elas verem como é que está bonito aí, ó. Está linda, linda, linda a nova casa do Pai. Linda, enorme a construção. Cada dia maior, cada dia mais bonita. O maior santuário do mundo ao Divino Pai Eterno está aqui, hein? Aqui em Trindade, Goiás, pertinho daqui. Amanhã vocês vão visitar lá. Se Deus quiser, o ônibus vai levar todo mundo lá. Com as bênçãos do Divino Pai Eterno, vamos construir essa obra de amor, esta obra de evangelização. Olha aí como é que está grande, enorme e vai ficando cada dia maior. Ligue agora, 62-3506-9800. E esse é só um lado, isso não é a frente não, hein? Isso é só um lado, é o outro lado e vai ficar grande, vai ficar enorme, maior, do tamanho de Aparecida do Norte. Grandão, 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 maravilhoso. Ligue agora, faça parte dessa família de amor, meu amigo, minha amiga. Amém. Quem ama o Pai Eterno, diga eu. Quem ama o Pai Eterno, diga eu. E agora a gente vai ver como é que está o doadômetro. O doadômetro diz quanto que entrou esse mês já. Já tem 50%, 100%. A gente, graças a Deus, acho que dá para pagar o salário do Rodolfo e do diretor. Porque já tem, olha lá,
56. Se bem que o salário deles pode ficar do lado de cá, que eles não precisam, não. Os meninos bons de serviço aí, coisa boa. Ah, ligue agora que a gente tem que chegar pelo menos a 80%, senão a gente está lascado. Ligue agora, faz o seu cadastro, fala assim: eu quero ajudar com 20 reais, com 30, com 40. Ou pega o Pix. Ô, diretor, se tem um Pix aí, faça o Pix. Vamos ajudar. Enfim, todo mundo ajudando, a gente consegue. Amém? Bênção do Pai Eterno. Vamos olhar para aquele rapaz ali, olha, todo mundo olhando para ele, todo mundo olhando para ele. Todo mundo na minha frente agora. Aê, ô Rodolfo. Boa noite, Rodolfo. Oi, boa noite. Você tá bem, Rodolfo? Olha pertinho, Rodolfo. Pois é, aê. Que coisa boa. Diferente hoje, né, padre? Você já viu esse rapaz aí, já ou não? Na televisão? Ele é mais bonito na televisão ou ao vivo? Eu acho que eu tenho ao mais vivo? Cabelo. Ah, que bom, viu? Obrigado, Rodolfo, canta uma coisa pra nós aí. O que você vai cantar pra nós aí? Ó, tem uma música boa que a gente costuma cantar aqui, ó. Vocês têm que saber essa daqui, ó. Todo mundo vai cantar agora com o Rodolfo. Sou romeiro que caminha, sou devoto do Senhor, caminhando pra terra santa, velha trindade da fé e do amor. Sou romeiro que caminha, sou devoto do Senhor, caminhando pra terra santa, velha trindade da fé e do amor. Amém. Venha pra cá, meninas. Amém, padre. Amém. Venha hoje pra tem cá. Muita gente, venha, viu, pra cá. Padre. Venha pra cá. Ô, padre. Eu vou ficar aqui com as meninas aqui. Vou falar com essa amiga aqui. Vou falar com essa amiga minha aqui. E depois eu vou falar com cada uma. Deixa eu chegar aqui na frente. Abre aqui um pouquinho. Abre aqui a câmera. Abre olha aqui pra eu pegar essa menina aqui. Boa noite, filha. Boa noite, pai. Tudo bem? Tudo bom, graças a Deus. Qual que é o nome da senhora? Isabel dos Santos Pardi. Vem de qual cidade? Ribeirão Corrente, São Paulo. São Paulo, Ribeirão Corrente. Isso. A senhora vem sempre, Trindade, ou é a primeira vez? Sempre a gente vem, já vim muitas vezes. Deus te abençoe, viu? Deus te abençoe. Quer pedir o quê para o Pai Eterno? Ah, eu queria pedir muita saúde para toda a minha família, todos meus filhos, minhas netas, minha bisnetinha. Meu esposo, eu que ontem fizemos 54 anos de casado. 54 anos de casado. 54 anos de Deus casado. Deus te abençoe, viu? Amém. E aquele presente que o senhor trouxe para nós aqui do programa? Ah, de Ribeirão Corrente. Ah, que coisa boa. Melhor café do Brasil, Ribeirão Corrente. Olha aqui, ó. Rodolfo, olha para nós aqui, ó. Oh, para mim, para você. Ah, que maravilha. Que beleza, filho. Uma bênção para todo o povo de Ribeirão Corrente. E esse café é maravilhoso, hein? Café maravilhoso. La Santé. La Santé? La Santé. Bênção. Vamos rezar Ave Maria? Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Pai eterno, te abençoe no Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? Amém. Obrigado, viu? Obrigado. Bom descanso para a senhora, tá? Amém, amém. Deus abençoe. Vou falar com essa amiga que está aqui na frente. Vem, abre mais assim, gente, para trás. Aqui. Boa noite. Boa noite. Qual o seu nome? Maria do Socorro. Veio de onde? De Carpina, Pernambuco. Carpina, Pernambuco. Um abraço para todo o povo pernambucano. Essas meninas que vieram tudo do Pernambuco hoje rezar no Pai Eterno. Só quer pedir o que para o Pai Eterno? Eu quero pedir só gratidão. Gratidão por tudo que eu alcanço, pelas bênçãos que eu alcanço, por tudo. Só gratidão, meu Pai Eterno. Amém. Amém. Vamos rezar nossa Ave Maria, todo mundo junto. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agora essa menina do lado de cá, boa noite. Boa noite. Qual o seu nome? Ivone. Veio de qual cidade, Ivone? João Pessoa, Paraíba. João Pessoa, na Paraíba, capital linda, maravilhosa de João Pessoa. Só quer pedir o que, o Pai Eterno? Agradecer a saúde e muitas paz e alegria para a família toda. Quem ficou lá em casa?
ficou filhos, netos, genros, todos. Amém. Então vamos rezar por eles, vamos rezar por eles. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Agora abre um pouquinho aqui para essa amiga nossa aqui aparecer também. Boa noite. Boa noite. Qual o nome da senhora? Maria de Fátima. De qual cidade? Pau Amarelo. Eu sou da Pastoral e Nossa Senhora do O. Sou... Pastoral de Nossa Senhora do O. O. Em Pau Amarelo. Pau Amarelo, a cidade da senhora. Lá de Recife. É. É Paulista. Ah. Recife é a capital. É. E eu sou da, do pré-matrimônio. Amém. Quer pedir o quê, Pai Eterno? Quer pedir o quê? Que paz para todos nós no Brasil. Amém. Para todas as pessoas. Que o Brasil está meio atacado. Amém. Vamos pedir, Rodolfo, aquela canção que pede para o Senhor curar os enfermos, os doentes, curar as famílias, curar a todo o povo que pede as nossas orações. Muita gente manda mensagem, fala assim, ó, você vai lá no Pai Eterno, reza para mim, não é mesmo? Alguém pediu para vocês rezar para eles? Muita gente, todo mundo, né? Todo mundo. Vamos estender nossa mão sobre o Brasil e rezar para todos os enfermos e doentes. Cantemos. Cura, Senhor, onde dói. Cura, Senhor, bem aqui. Cura, Senhor, onde eu não posso ir. Cura, Senhor. Cura, Senhor, cura, Pai. Cura, Senhor, bem aqui. Sim, Pai eterno. Cura, Senhor, onde eu não posso ir. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de Amém. Boa noite. Boa noite. Tudo bem com a senhora? Graças a Deus. Qual a cidade? São Lourenço da Mata. É lá no Pernambuco? É em Pernambuco. São Lourenço da Mata. Bênção do Pai Eterno. Gente, eu estou achando que o estado de Pernambuco está mais vazio hoje, porque tem tanta gente bacana e bonita aqui. Os bonitos vieram, só ficou os feios lá em casa. É. Coisa boa, coisa boa. Só quer pedir o que, o Pai Eterno? Em primeiro lugar, agradecer, é muito grande. E em segundo, a saúde da minha irmã Maura, que se encontra aqui. Maura. Ela se encontra aqui, realmente é uma graça dele. Amém. A Maura está sentada ali, né? É, Maura. Deus te abençoe, Maura. É uma senhora mais de idade, está ali sentada. E a senhora também, a toda a família. Partiram para o Pai Eterno, aqueles que estão em cama, né? Partiram, como foi meu sobrinho. E imagem, muita dor que a gente sente, né? Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Amém. Esse calor humano é maravilhoso. Maravilhoso. Edinho, pega nós aqui, por favor. Boa noite. Boa noite. Tudo bem com a senhora? Graças a Deus, tudo. E qual que é o nome? Josenice. E veio de qual cidade, Josenice? Carpina, Pernambuco. Carpina. Bênção do Pai Eterno para todo mundo lá em Carpina. E a senhora quer pedir o quê para o Pai Eterno? Saúde e paz para minha família e para todos. Que essa guerra se acabe, né? Amém. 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 Ave Maria. Cheia de graça, Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Abençoe hoje e sempre. Amém. Toda a família, amém. Amém. E essa amiga aqui, boa noite, filha. Boa noite. Rosenalva. Para chegar aqui, eu passei uma tarde toda internada, com a pressão que subiu demais, mas eu pedi a Nossa Senhora e ao Divino Pai Eterno que ele me trouxesse até aqui, eu cheguei. Rosenalva passou uma tarde internada, Brasil. Uma tarde internada para poder baixar a pressão, senão ela não podia vir. Ela ficou lá na cama, pensando e rezando a Deus. Se não baixar minha pressão, eu não consigo ir no santuário do Pai Eterno. E tomando medicamento e se acalmando. E graças a Deus, o pedido dela, Nossa Senhora, conseguiu abaixar, o médico liberou e ela está aqui hoje. Foi, cheguei, graças a Deus, estou agradecendo ao Divino Pai Eterno. Amém, amém. Eu creio, Pai, eu creio no Senhor. Ave Maria. Graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém, é bênção do Pai Eterno, é tanta história bonita, é tanto caso bonito, é tanta história de superação, de graça, de milagre. E você que está em casa aí, ó, venha também, viu aqui? Superação, fé. Acreditou no Pai Eterno, pediu e foi alcançado. E a gente vai para o intervalo rapidinho, porque a gente vai ajeitar aqui quem não falou ainda, para falar ainda. É um minutinho só, e a gente vai voltar com quem ainda não falou, para falar e rezar. Que povo bom do Pai Eterno. Vamos para o intervalo, Rodolfo. Glória a vós. Céus e terra, desta casa o povo bendiz, glória a vós na Trindade feliz. Glória a vós, Divino Pai Eterno, glória a vós, entoam céus e terra, desta casa. O povo bendiz, glória a vós na Trindade feliz. Desta casa o povo bendiz, glória a vós na Trindade feliz. Que bênção do Pai Eterno ter uma caravana tão animada. Tão animada, tão bonita, tão animada. Ah, vinda do Pernambuco para rezar conosco, da Paraíba. Coisa bom, tem gente junto aqui de todo canto. Coisa maravilhosa. Ó, o Santuário Pai Eterno hoje está mais lindo do que nunca. Bênção do céu. Boa noite, filhinha. Boa noite, Padre Bosco. Como é que é o seu nome? Terezinha. Terezinha, com Z. Deixa eu ver aqui, que eu acho que tem um probleminha aqui nesse microfone. Que o rapaz me entregou aqui, é desligado. Sim, agora vai, Terezinha vem de qual cidade? Terezinha, de Recife, eu sou lá de Recife, da capital. Muito bem. Há 50 anos. Você estava me dizendo que uma amiga nossa faleceu. Foi, a minha irmã Ivone, ela era devota, colaboradora, assídua, e amava o Divino Pai Eterno, tinha loucura, tinha verdadeira paixão. Faleceu agora, esse ano? Faleceu em setembro. Setembro do final. Eu sofri muito com ela, Ivone. A falta dela, era uma pessoa maravilhosa. Irmã de sangue ou de igreja? Irmã de sangue. De sangue. É, pai e mãe mesmo. Amém. Muito devoto. E você, filho, você está bem? Eu estou bem, padre, mas fiquei muito triste. Mas Deus levou, né? Deus Amém. Nos dá, Deus Deus nos tira. Dá a vida, Deus chama de volta. É, de volta. A gente Deus não tem nada nesse mundo, né? Não tem nada. Tudo é de Deus, tudo. Amém. É um sonho que a gente vive aqui, é uma passagem, né? É uma passagem. Padre? Vamos então, rezar para Ivone e para você. Para nós e para a família toda, Terezinha. É. Ave o Brasil todo que está precisando de muita oração. E você já assistiu esse programa algum dia? Ou toda noite, meu, pai. Não, você está brincando. Toda esse rapaz aqui só vê de vez em quando na televisão? Ah? O Rodolfo, então. Ah? Já falou coisa comigo aqui. Boa, agora. Coisa boa, Terezinha. É isso aí. Vamos rezar junto. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Terezinha, amém. Muito obrigado por você estar sempre conosco. Eu que agradeço. Obrigado essa a sua família, Deus te abençoe. Que maravilha. Ai, Deus, não quis, né? É, vontade de Deus. Vontade de Deus. Mas ela está bem. Você é devota, filha, uma do Pai Eterno. É, pessoa muito boa, de uma personalidade muito firme. Pessoa amém. Do bem, Padre. Amém. Se eu e o Rodolfo for lá no Recife, sim. A gente come um bolo de rolo lá? Oxe, bolo de rolo, o senhor quiser. É? Ô, rapaz. É, Rodolfo, coisa boa. Obrigado. Obrigada, senhora. Boa noite. Tudo bem com a senhora? Tudo bem, eu sou não tão boa porque eu não vejo os outros padres que eu vou embora logo. É. Os padres que rezaram para eu muitos. Mas nós estamos tudo rezando para a senhora. Tá. Amém. Eu trouxe o meu retrato. Amém. Trouxe o retrato? Trouxe. Vamos colocar na sala dos milagres o retrato. Pela graça do Pai Eterno. Como é que é o nome da senhora? Eudócia Anunciada. Eudócia, Anunciada. Anunciada. Eudócia. Eudócia Anunciada. Eudócia. E o que, que a senhora queria pedir para o Pai Eterno, Eudócia? Eu ia agradecer, Padre, porque agradecer. Eu estava aqui do jeito que eu estava, ia do campo. Estava em Rio da Cama e hoje está aqui caminhando. E eu estou aqui. Está aqui, graças a Deus. Você já está com quantos anos? Eu estou com 86 anos. Amém. Em maio eu vou inteirar 87. Amém, Divino Pai Eterno. Eu dia creio 27 no Senhor. De maio. Eu creio no Senhor, Pai Eterno. Eu creio no Senhor. O Senhor é santo. Você já estava acamada e hoje está aqui. Eu estou aqui. Estudei de Deus. Isso é uma bênção. Isso é uma bênção do Pai Eterno. Vamos agradecer. Eu via tanto o Padre rezar para eu. Amém. Nós era rezamos Aparecida, mesmo. Aparecida, era os padres, Aparecida de Minas. Aparecida do Gerais, Norte, o Brasil inteiro, a gente eu reza. Eu fui lá já. Aparecida do Norte. Eu estou com um mês que estou na casa da minha filha, em São Paulo. Em São Paulo. Amém. Eu passei 3 anos lá tomando oxigênio, depois amém. Me orei e fui-me embora. Amém. Aí agora eu ouço isso, faz minha. Amém. Faz meu sonho, isso. Eu quero ir onde o Pai Eterno. O Cício trouxe a senhora aqui, o Pai Eterno. Foi esse daí. Esse Cício era o que da senhora? Aí, companheiro. Foi, companheiro. Amém. Ele e minha nora. Amém. Aí nós estávamos na casa da menina da gente, lá em São Paulo. Aí nós veio. Amém. Aí, a pessoa que nunca veio, padre, é meio difícil para chegar aqui. Mas chega. Chega. Mas chega. Eu cheguei lá, não tinha carro, não tinha nada. Eu andei o... Eu por todinho de pés, aí o meu Pai Eterno me ajude. Arruma um carro para nós ir para o Pai Eterno. Aí amém. Amém. No Chazinho chegou o carro. Pegou a gente. Amém. E vem buscar a gente amanhã, 4 horas. Amém. Rezar nossa Ave Maria. Ave Maria. Cheio de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Que o Divino Pai Eterno abençoe. Amém? Amém, amém. Ô, Padre, eu tirei meu retrato com vestido comprido. Eu digo, se eu morrer lá, eu me enterro lá. O meu desejo era isso. Amém. Ficar aqui, mas eu não posso ficar, né? Só vai para o céu, mas não é hoje, não. Não, não é hoje, não. Ah, nós temos muito, muito... Ô, Padre, outra coisa que eu não sei ler. O senhor fala assim, olha aqui, o senhor lê aqui e manda dizer das cartas. Minhas cartas nunca empolgou nenhuma. É. Todo mês eu mando. Obrigado. Obrigado. Nunca empolgou nenhuma, não. Amém. Agora, eu não quero que ninguém cobre mais. Aí eu não. Que eu... Não. Minha... Não cobra, não. Só quem não está mandando carta. Ah, a senhora não. A senhora já está mandando. Tá bom. Tá? Obrigado, senhora. Vou... Obrigado. Só quer levantar? O pai e a nora. Vem cá, vem cá. O filho e a nora. Vem cá, vem cá. Pega o microfone. Boa noite. Boa noite. Tudo bem, filha? Tudo bem. Tá. Como é que é o nome da senhora? Algemira. Algemira, a senhora é nora? Dela. Está acompanhando junto. É. Vinha de São Paulo? Viemos de Pernambuco. Pernambuco. Deus Garanhuns. Deus. Garanhuns. Cidade linda de Garanhuns, no Pernambuco. Benção do Pai Eterno. Só quer pedir o que, o Pai Eterno? Saúde e paz para nós todos. Amém. Deus abençoe. Amém. Amém. E esse rapaz aqui é seu esposo? Boa noite, filho. Boa noite. Fala pertinho do microfone. Como é que é o seu nome? Cícero. Ô Cícero, você veio trazer sua mãe? Vim com ela e a minha esposa. Graças a Deus. Viemos. Veio de Garanhuns? Foi de Garanhuns. Quer pedir o que, o Pai Eterno?
saúde, paz e sossego. Amém. Deus abençoe. Cícero. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus abençoe. Vou falar com o aniversariante agora. Tem aniversariante, segura aqui. Boa noite. Fala pertinho no microfone, como é que é seu nome? Lúcia. Tudo bem, Lúcia? Tudo bem, padre. Seu aniversário é que dia? 25 de abril. Que coisa boa, é hoje então? É hoje então. Quer pedir o que ao Pai Eterno? Eu quero pedir ao Pai Eterno saúde das minhas pernas para poder andar melhor, não andar com bengala. Amém. E paz na minha família e no mundo. Amém, Lúcia. É. E o Pai Eterno dê de presente toda a saúde do mundo para a senhora. Amém. Amém, Pai. Para. Ó, oh, Rodolfo, parabéns. Vamos cantar, meu irmãozinho. É muita saúde. Amém. Guia. Guia, que Amém. Foi é maravilhoso. É um menino e a menina. Vamos cantar os parabéns. Vamos lá, Brasil. Atenção. Obrigada. Parabéns pra você. A Lúcia. Nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida, com imensa alegria, suplicamos aos céus proteção de Maria e as bênçãos de Viva Lúcia! Obrigada! Amém, Lúcia. Eu vou falar com o Anderson agora. Boa noite, Anderson. Boa noite, padre. Você boa tá noite. Todo sorridente. Olha o sorrisão do Anderson aí. Rapaz, carregando uma turma bonita dessa, abençoada. A quarta vez aqui no santuário, trazendo pessoas para conhecer, realizando sonhos. Amém. Nosso grande objetivo, padre, é realizar sonhos de pessoas. O Anderson está falando uma coisa muito séria aqui. O trabalho dele é realizar sonhos. Porque isso aqui não é fácil. Mas ele se dedica a isso, é a missão dele, é a vocação, trazer homens e mulheres que querem conhecer o Santuário do Pai Eterno, que querem rezar, agradecer, ver tanta graça alcançada aqui, né, Anderson? Muita gente, padre, boa parte das pessoas que estão aqui, estão como devotos do Divino Pai Eterno, mas também trazendo suas expectativas, trazendo seus sonhos, e também renovando o compromisso de voltar à casa do Divino Pai Eterno. Você fica em Recife, André? Isso. Nós temos um trabalho voltado em torno de uma agência voltada para o público religioso. Amém. Trazendo aqui. É a quarta vez que estou aqui em Romaria. Muito bem. E vamos voltar mais vezes. Se Deus quiser. Quem quiser te procurar, por onde que te procura lá? Pode 819-8554-6823 ou no nosso Instagram. @ Web Mais Viagens. Web Mais. Viagens. Web Mais Viagens, lá de Recife. O Anderson, com aquele sorrisão aí, ó. Eu acho que o Anderson tem uns 65 dentes. Que olha lá, olha o sorriso dele. Que coisa boa. O Anderson, você quer pedir o quê para o Pai Eterno? Você também é romeiro aí? Claro. Desde a primeira vez que eu estive aqui, padre, eu fui, digamos, seduzido por toda essa mística. Amém. Maravilhosa. Um santuário belíssimo. E eu só peço hoje, pela família de cada devoto do Divino Pai Eterno, dando saúde e prosperidade. E você tem que vir aqui no Santuário Divino Pai Eterno conhecer esta graça e esta bênção. O Anderson merece nossa oração, sim ou não? Nós vamos estender a mão sobre o Anderson, então todo mundo da caravana, Rodolfo. E nós vamos cantar e rezar pelo Anderson, Rodolfo, para que o Pai Eterno abençoe esse jovem, abençoe o Senhor, esse filho, abençoe esse missionário que ele é. O Anderson será abençoado, pois o Senhor vai derramar o seu amor. O Anderson será abençoado, pois o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama! Derrama, ó Senhor, derrama, ó Senhor, derrama sobre ele seu amor. Maravilha! Derrama, ó Senhor, derrama, ao vivo! Derrama sobre ele seu amor. Deus te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Parabéns, filho, parabéns. Muito obrigado, Senhor te padre. Abençoe. Quem quiser vir para aí da região do Recife, outros estados aí perto, procure o Web Mais,
lá no Recife, o Anderson, ele te ajuda a parcelar, te ajuda a organizar os pagamentos, pega galinha, porco, dá um jeito. Você não fica sem mim. É verdade. Você não fica sem mim. Tá vendo, Sandro? Um abraço. Deus te abençoe, um abração, Deus abençoe. Amém, amém. Eu vou falar com as meninas que estão aqui, que quer falar comigo também. Boa noite, filha. Boa noite. Como é que é o seu nome? É Maria Lúcia. Quer pedir Silva, o quê, Felipe Maria Nelly. Lúcia? Eu quero pedir muita gratidão a Deus por estar aqui nesse momento. Amém. No Divino Espírito Santo. Amém. E pedir saúde para minha filha, para a enfermidade que ela está com ela. Amém. Deus te abençoe. Saúde, Pai Eterno. O Brasil inteiro reza conosco. E essa menina agora, qual que é o seu nome? Fica de cá, que nem ficar de frente. Meu nome é Maria das Graças. Maria? Das Graças. E quer pedir o que, o Pai Eterno, Maria? Eu quero pedir saúde e paz para todos nós. Amém, Maria. Amém. Jesus te abençoe. Amém. Amém. Maria. Eu também sou de Carpina. Carpina, boa noite. Boa noite. Qual que é o nome? Vera Lúcia. Veio de qual cidade? Recife. Quer pedir o que, para o Pai Eterno? Eu quero pedir pela saúde da minha sobrinha. Como é que é o nome dela? É Natália. Bênção, Pai Eterno. Bênção para a Natália, Pai Eterno. Se curando de um câncer. Bênção, Pai Eterno. O Senhor é misericordioso, o Senhor é poderoso, a sua mão poderosa sobre a Natália, Pai Eterno. Pai do Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Deus abençoe. Amém. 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 Dá o microfone dessa menina aqui. Boa noite, filha. Quero pedir saúde. Saúde para minha mãe que se encontra acamada. Para minha família que apareceu problemas de saúde, que a paz para o mundo e para todos os familiares meus e de todo mundo, que o mundo está precisando é de paz. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Olha lá. O fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Deus, rogai por nós, pecadores, agora. Já falou comigo? Já. Quem que não falou comigo ainda? Ah, então vem cá. Quem não falou, vem cá, vem cá. Boa noite. Boa noite. Como é que é o nome? Joséilda. Joséilda? Joséilda. Quer pedir o que para o Pai Eterno? Pedir saúde, né? Saúde. Paz, tenho um filho que tá com, teve um AVC. Amém. Vim aqui pedir, né? Amém, saúde Pai Eterno, para esse filho. Amém, para esse filho. Jesus de saúde, né? Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Toda a bênção do céu, filha, toda a bênção do Divino Pai Eterno sobre a senhora. Toda bênção que vem do Pai Eterno, Pai do Filho e Espírito Santo. Amém. Deus abençoe, viu? Amém, que graça, que bênção. É maravilhoso. Nós vamos para o intervalo, diretor? Vamos para o intervalo então, porque a gente volta para aquele momento especial de bênção, que você vai colocar aí na sua estante, na frente da TV, a água. A água, hã? Deus te abençoe, abençoe seu emprego e casa. Vamos para o intervalo e voltamos já já. Amém. Hoje é tempo de louvar a Deus. Chá. Em nós agora habita teu Espírito. Então é só cantar e a Cristo exaltar, e sua glória encherá este lugar. Vem louvar.
do Divino Pai Eterno, bênção do céu com você, meu amigo, minha amiga, nesta quinta-feira, dia 25, hein? Você viu que tanta gente que estava aqui agorinha, na outra, pai, Rodolfo, tinha gente demais aqui hoje, hein? Tinha. Nem conversei com você direito. Pois é, rapaz, não tem nada não. Boa noite, Rodolfo. Tá bom? Só via minha careca brilhando, sabia que eu estava aqui, porque estava brilhando a luz. Tinha tanta gente aqui hoje, tanta gente bonita, Rodolfo, tanta gente maravilhosa. Joia, vindo, né? Aí povo do Recife, animado, né, Pernambuco, Paraíba, que coisa boa. Rodolfo, vou aproveitar aqui e mandar um abraço para a nossa amiguinha, a Maria Rita, que ela ficou brava comigo, porque ontem mandou mensagem, eu não rezei. Ixi. Ah, pelo avôzinho dela, o vovô Givaldo. Ô, Maria Rita, eu tô rezando pelo vovô Givaldo, pela saúde dele, viu? Tá fraquinho o Rodolfo, já tá muito fraquinho. E o irmão dela também, o Vitor, não tá comendo direito, né? Ele tem comorbidade, ele é bem enfermo. Bênção do Pai Eterno para o Vitor e para o vovô Givaldo e para você, Maria Rita, para toda a família. Bênção do céu e para todo o povo que manda mensagem para a gente rezando. Tem mensagem por aí? Tem demais, viu, padre? Então vamos lá. Vamos lá, então. Olha só, gente, obrigado, viu, por você mandar a sua mensagem lá nas nossas redes sociais, Instagram, Facebook, X e também no TikTok, viu? Se você não segue a gente ainda, vai lá, segue a gente lá nas nossas redes sociais para você poder interagir bastante aqui no programa e também durante toda a programação da TV Pai Eterno, viu? Olha só, o Roberto Iglesias, ó que chique, rapaz, nome famoso, lá de Esmeraldas, em Minas Gerais, ele falou assim, ó, peço saúde, paz, felicidade e muitas bênçãos ao Divino Pai Eterno, também para mim, para minha esposa, para os meus filhos e familiares. E manda um super abraço para o Padre João Bosco, para o Rodolfo e também para toda a equipe da TV Pai Eterno. A Maria da Ajuda Soares, lá de Canavieiras, na Bahia. Ela falou assim, boa noite, meu pai. Eu queria mandar um super parabéns para minha amiga Alda, em Santa Luzia, lá aqui também na Bahia. A Nina Silva, de Petrolina, no Pernambuco, falou assim, gostaria de uma oração muito especial para minha mãe, que tem 84 anos de idade. A Maria Auxiliadora, de Campos do Jordão. Eita, cidade bonita, viu? Ela falou assim, ó, quero pedir orações para o meu filho Luiz Fernando e também para a minha família. A Selma Helena, de Iguatama, lá no Paraná, falou assim, ó, peço orações pela minha saúde e também de toda a minha família, que São José nos proteja. A Terezinha, de Curitiba, lá no Paraná, falou assim, ó, peço orações por minha família. A Maria das Graças de Moraes Lopes, de Magé, lá no Rio de Janeiro, falou assim, ó, peço orações por mim, também pelos meus filhos, a Maria Lúcia de Moraes, o Fábio de Moraes Lopes, também o Flávio Lopes, o Fernando Lopes e também toda a minha família. A Cristina Rios, ela pede orações pelas suas irmãs. A Elianar Cruz, lá do Rio de Janeiro, capital, falou assim, boa noite, Padre João Bosco. Padre, o senhor pode dar uma bênção especial para minha mãe? O nome dela é Terezinha da Cruz. Deus abençoe muito o Senhor e que o Pai Eterno proteja a todos vocês. Um abraço para todos da equipe da TV Pai Eterno. Assistimos o programa todos os dias. Tem mais aqui, padre? Tem bastante, viu? Ó, a Vilma Lúcia falou assim, ó, esse programa é bom demais. As orações e os testemunhos são muito edificantes. Obrigado, viu, Vilma? Obrigado mesmo. A Isabela Silva Rosa, de Corumbaíba, aqui em Goiás, falou assim, ó, peço orações pela minha família. A Sônia Roseli, de Colombo, lá no Paraná, falou assim, boa noite, meu pai, peço orações por minha família, nós assistimos o programa todas as noites. A Matilde Tavares, lá de Séries, aqui em Goiás, viu? Ela falou assim, ó, peço orações pela minha saúde e também para todos da minha família. A Ivete Pereira de Moraes, de São Vicente, em São Paulo, falou assim, ó, boa noite, meu pai, neste momento eu estou precisando de muitas orações, conto com as orações de todos vocês. A Joana Lima, de São Paulo, capital, falou assim, ó, boa noite, meu pai, que o Pai Eterno abençoe a todos vocês. O Bernardo, lá do Rio de Janeiro, capital, também falou assim, ó, boa noite, peço orações por toda a minha família e meus estudos. O Tiago Queiroz, aqui de Trindade, Tiagão, falou assim, peço orações por todos os enfermos. A Maria Joana, de Brasília, lá no Distrito Federal, falou assim, ó, acompanho o programa todos os dias, assisto vocês, gosto demais do programa. O Sebastião Mendonça, lá de Goiânia, Goiás, aqui na nossa capital, na Capitar, falou assim, boa noite, meu pai, peço orações
por minha família e também pelos meus amigos. Padre, tem uma galera no Instagram que manda mensagem pra gente, né? Sempre manda mensagem. Olha maravilha. Só, deixa eu ler umas mensagens aqui do Instagram. Maravilha. O Adriano, que estava aqui semana passada com aqueles menininhos, pá, lembra? Lembro demais. Pois é, ele é corintiano, mas ele torce pro São Paulo. Ah, eu sei que você torce, viu, Adriano? Obrigado, viu, meu irmão? Obrigado demais pela companhia, pela visita aqui. Tá certo, tem mais gente, padre. Deixa eu ver aqui, ó. A Isnard Corrêa falou assim, ó. Nós assistimos aqui de Sete Lagoas o programa de vocês. Um abraço para o padre João Bosco, fiquem com Deus. E o último aqui, que é o Rodrigo César, ele falou assim, olha, eu gostaria muito de conhecer o programa e o santuário também. Forte abraço a todos vocês. E eu vou mandar um abraço para a dona Maria Zita. A Maria Zita é mamãe da Ana Maria Cruz. Ela sempre manda mensagem para a gente, Rodolfo. Fotos, vídeos aqui, ó. Ela está com a imagem do Pai Eterno na mão, rezando na casa dela, diante da TV. Ô, dona Maria Zita, um abraço para a senhora, hein? Um abração para a dona Maria Zita, em Dores do Indaiá. Dores do Indaiá, bênção do Pai. Dores do Indaiá é São Paulo, né, Rodolfo? É Indaiá. Minas é Gerais, isso mesmo, Minas é... Gerais. Não, é Minas? Minas Gerais. Opa, que beleza. Bênção do Divino Pai Eterno. Um abraço do nosso amigo Jorge Hatz. Lá no Recife. Rapaz, ô, Jorge, o Jorgão tá sumido. Tá sumido nada, rapaz. Ele liga no celular aqui, manda mensagem aqui, ó. Pra mim, pro Vitão, toda noite. Ei, Jorgão. Bênção do Pai Eterno, bênção de Deus. Tanta gente boa que reza conosco nessa noite maravilhosa de quinta-feira. E vamos agora pro momento de oração? Vamos pro momento de oração. Você que tá em casa, você que reza conosco nesta quinta-feira, creia no Divino Pai Eterno, creia no amor de Deus. É o momento de rezar, colocar a sua água para ser abençoada. Vamos cantar com o Rodolfo, com o Brasil inteiro e clamar todas as bênçãos, todas as graças vindas do Divino Pai Eterno. Cantemos. É santo, e nessa noite vai curando cada filho e cada filha, vai entrando nesta casa, Pai, neste lar, vai entrando neste quarto, vai entrando nesta sala, Pai, vai entrando nesta família, nesta casa, neste lar, vai entrando com a força do Teu Espírito Santo, inundando e santificando e curando, Pai. Sustentará.
vontade em mim se cumprirá. Atravessarei os desertos, subirei as montanhas, se preciso for, para te seguir, Senhor. Dignai, Pai eterno, abençoa a água que vossos filhos e filhas colocam diante da TV, Pai. Diante de Ti, Pai, diante de Ti. Seja curado, santificado, livre de todo mal, de toda enfermidade. Todo aquele que utilizar desta água, todo aquele que utilizar desta água, seja para tomar, seja para passar nas enfermidades, a cura, a bênção, neste sacramental de amor, neste sacramental de vida, neste sacramental de libertação. Abençoe, Pai eterno, vossos filhos e filhas, em nome do Teu amor, em nome da graça, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Boa noite, meu Pai. O Teu amor me sustentará, a Tua graça atravessarei.